Superior Tribunal de Justiça reafirma entendimento que permite dupla incidência do IPI sobre produtos importados. Em julgamento de ação rescisória, a primeira sessão do STJ reverteu decisão que afastava a incidência do Imposto sobre Produtos Industrializados, o IPI, na saída de bens de origem estrangeira do estabelecimento importador. Com isso, o colegiado definiu que o imposto deverá ser cobrado tanto no desembaraço aduaneiro do bem industrializado, quanto na saída do importador para revenda no mercado interno. A ação julgada foi movida pela Fazenda Nacional contra o Sindicato das Empresas de Comércio Exterior do Estado de Santa Catarina, que em 2015 obteve uma decisão definitiva para que seus filiados não precisassem pagar o IPI de produtos que não são submetidos à industrialização após o desembaraço aduaneiro na saída de seus estabelecimentos. A Fazenda Nacional apontou que, posteriormente a essa decisão, o Supremo Tribunal Federal e o STJ pacificaram um novo entendimento, definindo ser possível a dupla incidência do IPI. A Fazenda também sustentou que o afastamento do imposto prejudicaria a produção nacional, porque a isenção tributária beneficiaria apenas os importadores. Ao dar provimento ao recurso da Fazenda e reverter a decisão no STJ, o relator, ministro Gurgel de Faria, afirmou que a primeira sessão já decidiu, em 2015, sobre a sistemática dos recursos repetitivos, que os produtos importados estão sujeitos a uma nova incidência do IPI quando ocorre sua saída do estabelecimento importador na operação de revenda, mesmo que não tenham sofrido industrialização no Brasil. Segundo Gurgel de Faria, o reconhecimento da aplicação dos precedentes, além de garantir a estabilidade, a integridade e a coerência da jurisprudência nacional, também observa a aplicação dos princípios constitucionais da livre concorrência e da isonomia tributária.